Bom, galera, fazendo esse vídeo rápido para vocês aqui, eu espero que vocês abram os olhos, tá? Abra bem os olhos aí, se liga no que eu vou passar para vocês, tá bom? É o seguinte, galera. Eu peguei aqui o meu aparelho, que é o Fantasia, né? Esse pequenininho aqui, tá até aberto ele. Ele é o Supremo S, como vocês estão vendo aqui. Aí fui pegar esse famoso aparelho, né? O aparelho de 2023, lançamentaço aí para vocês, né? Fui pegar o software dele, analisei os dados aqui, realmente tava batendo de acordo com o que eu tenho aqui, que é o Fantasia S. Então peguei lá a linha Pro. Aí tentei baixar o arquivo por USB. Aí o arquivo do meu, né? Aí não aceitou o arquivo da linha Pro. Aí até aí beleza, mas os códigos tava batendo igual. Quando eu analisei no software, eu disse, bom, deve ter um bloqueio aí para USB. Beleza. Retirei a memória PROM do aparelho. Desmontei, como vocês estão vendo aí. Montei novamente. Regravei. Apaguei os arquivos antigos. Regravei o software da PRO direto da memória. Vocês podem fazer isso também para não dizer que eu estou mentindo. E o aparelho entrou nas configurações inicial. Tanto é que o fundo dela é diferente. Fica como se fosse um desenho de um. De uma lâmpada aqui, sei lá, uma luzinha fazendo um círculo, né? Bom, galera, resumindo, o Supremo Fantasia S, Supremo S é a mesma placa desse novo Pro. E aí, vocês vão gastar dinheiro? Vão gastar? Gastem não, galera. Fica mais barato. Quem tem a linha S, Supremo S e quer realmente ter um aparelho novo, que pega o controle original, transforma o aparelho. Se é a mesma placa, o software funciona da mesma coisa, só precisa de uma gravadora. Aí vocês vão pegar, nem código de segurança eles colocam no, na OTP, né? Para não ir de um código para o outro. Os códigos são sempre os padrão, código fonte padrão, entendeu? De cada placa. Então ele se transforma. Então se você tem aí a linha da linha S e tiver fora e a linha Pro estiver funcionando, faz uma gravação de EEPROM. Pega a atualização aí de abril, a primeira que saiu, né? E atualiza. Pronto. Entendeu, galera? Tá aqui o aparelho com a luzinha. Pelo que eu me lembro aqui, o meu não tem esse negócio de luzinha amarelada. Não sei se dá para vocês verem aqui, galera. Ó, essa parte da luzinha aqui, tá vendo? Ó, o meu não tem isso aqui, não. Vocês já viram essa parte aqui de fundo? Não existe. Então, realmente ele está transformado na linha Pro. Tanto é que ele só está aceitando agora o arquivo da linha Pro. Se eu colocar do Supremo S, sabe o que, é que ele dá? Inválido. Arquivo inválido. Ele aparece até que está analisando os dados, mas dá arquivo inválido. Então, transformei ele em Pro e ele agora virou Pro. Ele agora, quer dizer, eu estou com um aparelho mais novo sem precisar pagar nada. Entendeu? Aí, se você quiser cair no golpe de novo, como eu disse para vocês, lembra a primeira vez que eu estava com esse Fantasia e eu transformei ele no Supremo? Aí vocês viram, eu também mostrei para vocês. O vídeo não saiu do ar, não. Transformei ele em Supremo. Aí agora saiu a linha Pro, que deveria ter vindo alguma coisa diferente, pelo menos um processador diferente ali, tuner diferente, nem os tuners eles trocaram. Não trocaram. Como eu disse, só trocaram a carcaça. Aí botou a linha Pro, para que vocês olhem assim, poxa, a linha Pro é lançamento, né? Mas não tem nada de lançamento. A mesma baboseira. Aí quando eu falo aqui para vocês que são a mesma placa, tem gente que critica. Por quê? Porque tá precisando de vender o aparelho, né, galera? Aí não quer que a gente conte a verdade, mas a gente mostrou a verdade para vocês. Tá aqui o menu. Você já viu esse menu no Supremo S? Já viu no Fantasia S? Acho que o meu é Fantasia S, que eu toda vez me confundo. O meu é o Supremo S, transformei em Fantasia, alguma coisa assim. Ou foi Supremo S2, Fantasia S2, alguma coisa assim na época que eu transformei. Eu tô até com backup aqui ainda. O aparelho tá com a versão. Tá com a versão de 28/4/2023, né? Disseram que esses aparelhos aí já tá circulando no mercado já faz um tempo, não é nem lançamento, já estava no Paraguai, já tinha gente, tem gente aí que tem 3, 4 meses já com esse aparelho. Só se for para o Brasil que vai entrar agora, né? Porque esse aparelho aí parece que não é tão lançamento assim como estão dizendo, não, viu? Tem fotos aqui agora que eu peguei que tem gente aí que mostrou data tudo com o aparelho funcionando há 4 meses. Então realmente não é o que dizem, não. Então, de lançamento, até peço desculpa para vocês, porque se estão dizendo que é lançamento aí, pode ter certeza que não é. Esse aparelho já estava rolando lá no Paraguai, certo?
disponível aí para algumas determinadas pessoas. E já está funcionando nessa atualização. Então a gente dá para se basear que faz uns 4 meses mais ou menos, que a gente está em julho. De abril para julho. Aí vem maio, junho, julho, 3 meses. Entre 3 a 4 meses. E a versão ainda é aquela de abril. Entendeu? Quando vocês colocarem, se vocês quiserem fazer essa transformação e colocarem aqui, ele vai detectar o chip do processador. Entendeu? E vai dar aqui como Supremo e Supremo S. Mas é totalmente mentira. O aparelho é a mesma placa dos outros. Eles só reeditaram ali na parte da linguagem do processador, lá o AvaLink, para reconhecer como Pro. Aí ele renomeia lá a OTP e bota Pro. Aí quando você ir para um software e outro, ele vai fazer isso. Ele vai mostrar que é Pro, Fantasia e tal. Mas o software é a mesma coisa. Agora lembrando, se você transformar o seu Fantasia, o Supremo S, né? Esses aparelhos aqui da linha AvaLink. E vocês transformar ele na linha Pro, que é essa versão aí, vocês só vão ficar na Pro. Vocês não vão poder transformar via USB, como a outra também passava via USB. Essa daqui não passa. Mas gravando aí pronto, se transforma. Então, como vocês viram aí o fundo, né? Como é. Bom, galera, eu tô aqui para trazer a verdade para vocês, entendeu? Aqui no nosso canal a gente não passa pano em marca. Se a marca a gente de sacanagem, a gente vai mostrar para vocês, porque a gente realmente quer lançamento. Fato. A gente quer novidade. A tecnologia evolui, mas parece que os alternativos estão regredindo. Ele não consegue evoluir. Ele só lança as mesmas placas igual e vocês vão lá, compra. Se vocês cair, quiser cair em golpe, mas pelo menos a minha parte eu tô avisando, que esses aparelhos aqui estão tudo igual, não muda nada. Entendeu? A mesma coisa também, como eu já mostrei aqui do Atomics, que eu transformei ele em outro, né? Eu não me lembro qual foi o modelo agora de cabeça, transformei em outro, mostrei para vocês. Entendeu? Então, bom, minha parte eu tô fazendo aqui de alertar vocês, tá bom? Cabe a vocês agora, quiser comprar a linha Pro, tendo um Fantasia S em casa, um Supremo S em casa, né? Toda a linha S que a gente chama, né? Quiser transformar em Pro, é só fazer isso aí. Tem uma gravadora de EEPROM, pegar o arquivo, baixar a versão de abril, passar no software, apagar o arquivo da memória EEPROM antigo, regravar o arquivo novo, inserir novamente na placa, o aparelho vai funcionar, os dois tuners, travando, tá um pouquinho no 63, tá com estabilidade, né? E pronto, é isso que eu tenho para dizer para vocês. Vocês viram o menu aí, né? O menu amarelado, né? Tem um círculozinho. Bom, até o controle não perde nada, funciona com controle tranquilamente. Nem isso aqui, nem os controles evoluíram, não. Até hoje, há anos e anos que eu conheço o mesmo controle. Beleza? Então é isso, galera. Não estamos querendo defamar a marca, tá? Não estamos. Ela mesma está se defamando, não sou eu. Quem lança a placa igual não troca nem um tano, nem um capacitor. Quem tá se defamando é ela mesma, não sou eu, galera. Eu não preciso disso, ela mesma se suicida. As marcas, elas mesmas cometem os erros dela, tá aqui. Cabe a gente alertar vocês ou não. Minha parte eu tô fazendo, alertando vocês. Beleza? Um forte abraço e gostaria de ouvir a opinião de vocês, galera. Tamo junto, lembrando que aqui a gente não tá pra denegrir a marca não, mas a gente de sacanagem, a gente tá aqui pra alertar vocês. Comprem agora se vocês quiserem, tá? Só muda o design e a caixinha. Beleza? Fechado? E o LED para cima, tá? Lembrando, só o LED para cima. De para frente ele vai estar para cima. Beleza? E o botão de preset também apontado para cima. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu.